Mesmo papo de homem para homem, agora homem para homem. Agora, se pai, eu vou ter que fazer a cirurgia no pinto, mano. Na humilda mesmo. Vocês acredita que amanhã às 5 da tarde eu tô indo no, no cara para ele analisar meu pinto? Vocês acreditam, mano? Juro por Deus, mano. Eu não tenho fimose, não tenho. Mas a, deixa eu explicar, cara, deixa